Olá gente linda, seja muito bem-vinda ao canal. Eu sou Michelle Ângelo, e aqui no meu canal você tem a oportunidade de saber tudo o que acontece nas lojas de Porto Ferreira. Começando aí, gente, a loja da escala de segunda linha. Mas antes, deixa aquela curtida também, se inscreve no canal. Ainda não é inscrito? Então se inscreve no canal e me segue também no meu Instagram, Dicas de Porto Ferreira. E vem comigo! Olha, gente, aqui que eu vou mostrar para vocês. Eu fui lá essa semana, tá? Do mês de novembro, para vocês mostrando para vocês essas novidades aqui da loja da escala de segunda linha. Isso mesmo. Tem vários pratos temáticos de Natal. Também, se você ver no vídeo, tá? Durante o vídeo, pratos de. Páscoa não estranha, não é porque eu tô mostrando tudo que tem na loja para você ficar sabendo. Para você que revende é muito importante porque você pode também estar adquirindo nessa época garantindo seus pratos para a revenda de Páscoa. Olha só, gente. Pratos temáticos de Natal ainda dá tempo para você aproveitar a oportunidade de estar indo até a cidade de Porto Ferreira na loja Escala de Segunda Linha, que você vai garantir os seus pratos de Natal. Tem pratos aqui, como esse aqui de sobremesa, R$ 18,70. Eu encontrei também, gente, muitas novidades aqui na loja. Para você que gosta de novidade, olha essa daqui é uma novidade. Olha o bol R$17,90 reais e você pode até montar esse kit esse joguinho aqui tá dessa linha maravilhosa que é uma linha nova aqui a promoção do prato raso búzios nove reais gente é isso mesmo. Vários pratos em promoções, também vou mostrar para vocês é, muitas coisas lindas que chegaram aqui na loja da escala Se eu fosse você, assistiria o vídeo até o final Lembrando a vocês que a loja da escala de segunda linha, ela fica um ao lado da outra, tá? Para você não errar no dia que você vir visitar a cidade Olha aí, aqui são os pratos de tomate Olha o detalhe dele, todos nas bordas irregulares, muito legal, gente. Esse aqui também é novidade. Olha que coisa linda. para você que gosta, algo mais clean é, cores básicas, né? Uma paleta de cores assim, bem simples. Esse aqui também é uma outra novidade, bem interessante. Tá, os pratos até que estavam variando aí de 9 reais, alguns centavos, 14, 18. Então, assim, eu achei que estava com preço assim, até bem bacana para você que está à procura de pratos diferenciados. Esse aqui é aquele prato Madeleine, é isso aí, gente. E aqui, muitas travessas, para vocês que perguntam bastante se na loja tem travessas. Tem sim. E também tem pratos temáticos de Natal, como esse aqui. Olha que interessante: R$ 15,50. Prato de sobremesa, aqueles pratos também raso que tem o friso dourado nas bordas. Esse aqui tá lindo, gente! Muito lindo mesmo. Tá com precinho aí de 15 reais e 70 centavos. Para você que gosta de pesquisar antes de comprar, é só você vir até a cidade de Porto Ferreira. Aqui, gente, tem vários. Pratos com estampas diferenciadas, tá? tô mostrando para vocês que não foi somente a linha natalina, não. Tem vários tipos de estampas também nos pratos. R$ 22,90. Prato raso, olha esse, gente, aqui na promoção da linha Fundo do Mar, R$ centavos Também você pode encontrar as travessas para fazer a composição. Aqui mais pratos, 15 reais R$ centavos, No tema Borboleta, gente, esse aqui realmente está lindo. Com flores, muitos detalhes nos pratos para vocês que gostam. De repente você comprou, adquiriu e quer também repor. Porque às vezes acontece de quebrar, acontece também que aumenta a família e você quer repor. Você também tem essa possibilidade de encontrar na loja da escala esse prato. Mas aqui está a novidade, gente, olha aí, panetoneira. Olha a parte de cima, gente, essa cúpula muito lindo. Você pode colocar também um prato todo personalizado, você também pode personalizar essa panetoneira, achei bem interessante. A parte de cima aí custando R$ 9,90. Linha do bambu no tema natal, R$ 13,90, prato de sobremesa, está lindo com essa estampa. Por aqui a gente vai seguindo mostrando mais novidades para você porque a loja sempre está repleta de pratos com estampas diferenciadas. Agora eu quero mostrar para vocês canecas, tá? Caneca de chá e de café e por aí vai gente. Tem muito tipo de caneca aqui na loja. Essa daqui é da linha o cachofra Olha só, ela é bem interessante, né? Parece que são várias folhas uma ao lado da outra. No valor aí de nove reais noventa centavos cada uma. E tem essa outra tipo de xícara com pé, uma delicadeza só, gente: R$16,50. Toda na cor branca. Aqui também são as xícaras de café, tá? Que eu encontrei: xícara de chá e de café, R$10,90. Todas são de segunda linha, como eu já falei para vocês, a loja é de segunda linha. E lembrando a vocês, gente, que esse vídeo foi gravado dia 15 de novembro tá? de 2024. Olha isso, é pires R$ 2,00, muito baratinho. Aqui você encontra várias louças assim com preço bem acessível. Caneca de café, olha que coisa linda, gente. Caneca não corrigindo, xícara, 9 reais e 90 centavos. Ela é tão pequenininha, gente. Mas ela também tem esse diferencial, né? Toda bojudinha, bem pequena. Também tem esse outro modelinho aqui que eu achei bem legal mostrar para vocês cinco reais e oitenta centavos é que tem vários tipos de preços né de canecas diferentes Olha o modelo desse daqui é da linha do fundo do mar de repente você tem aquela louça que quer repor e é interessante vir a cidade. Olha a quantidade de pires pires de chá, pires de café, muitas quantidades de xícaras de pires. E também de canecas olha essa daqui gente da linha do bambu é isso mesmo olha essa daqui é de café mas você encontra também essa promoção aí quatro reais aqui sempre tem promoção gente não importa a época que você vem à cidade tem promoção e é importante você assistir o vídeo e se planejar e vir na cidade né aqui são as formas de pagamento você pode também pagar no Pix, no dinheiro e cartão de crédito. Lembrando que tem o valor mínimo. Aí, gente, esse prato de tomate que é lindo, maravilhoso. Tem também suplá, olha, R$36,90. É Tudo aqui é suplar. Tem várias cores diferenciadas. Esse amarelinho, gema, gente, tá lindo. É um suplar também. E ele tá custando aí R$ centavos Mas tem outros preços também, bem mais em conta, acessível. Olha aqui na promoção do Supla R$10,90. reais e centavos. Se você estava esperando essa promoção também, aqui na loja da Escala você vai encontrar são uma variedade de Supla pratos. Olha esse, por exemplo. Esse aqui é de Natal, tá gente? Tem muitas louças de Natal. É imperdível. Olha, quinze reais centavos é o prato todo temático. Prato de sobremesa doze reais e trinta centavos. Olha que lindo! É uma caixa de presente, né? Com um laço todo vermelho. Esse aqui é o bol, é, custando aí vinte e reais e trinta centavos, para você decorar aí a sua mesa posta. Você que gosta para colocar alimentos. Sopera tem essa variedade de sopeira da linha do fundo do mar, almari. R$ 36,90 centavos, tem bastante e sai muito, gente. Olha aqui novidade aqui, olha a casquinha de Siri, bem interessante reais e setenta centavos para você que gosta desse tipo de item para você aí compor a sua mesa posta. É um caranguejo, tem também nessa cor aí bem legal, né? Bem interessante. A queijeira para você colocar o seu queijo ralado, custando R$ 9,30 na cor azul, e de tempo em tempo aparecem outras cores. Aqui, gente, olha que bonitinho esse bolzinho da linha do tomate, é custando aí R$ 19,20. É bem bonitinho, né, para decorar também a mesa e serve também como um porta-molho, você pode colocar aí o que você quiser. Promoção de Pires de Café, R$ 1,80. E, e olha essa variedade de Pires. Tudo isso na promoção, gente. Olha só, tudo temático aí, com flores, zebras. Promoção de caneca por R$ 4,00. É isso mesmo, gente. Caneca média, vermelho aí, a cor do Natal. Também tem na cor azul. E essa novidade aqui é essa caneca em formato de árvore de Natal. Tá, tá, custando vinte reais e cinquenta centavos aqui na loja da Escala. É bem legal, né, para você dar de presente, se presentear também. E fica bem bacana para você decorar. E seguindo aqui mais pratos, é isso aqui na verdade é uma travessa de Natal para você que sempre pergunta se tem travessa. Tá, tem várias travessas temáticas. Tem da linha do fundo do mar, como essa daqui. Por exemplo, olha aí custando R$ centavos, Tudo nessa faixa aí, aproximadamente, gente. Olha que lindo essa louça. Também R$ reais e alguns centavos. É uma tigela bem grande e essa travessa aqui também tá bem bacana para fazer a composição. Olha o tamanho dela, gente, para você ter uma noção aí de tamanho. Tá custando também R$ e, e tem vários tipos e modelos de travessas diferenciadas e bols, tigelas. Olha como essa daqui, por exemplo, do tema flores, muito bonita, né? R$ e alguns centavos. Aqui, gente, essa, esse copo aqui é de caldo, para que você possa estar servindo caldo, R$ 12,30 com todas essas variedades de em cores. Mais canecas temáticas de Natal, como essa aqui, por exemplo, custando aí doze reais e trinta centavos e você que gosta de tudo branquinho também tem vários tipos de travessa porque branco combina com quase tudo né gente trinta e reais e trinta centavos mas tem modelos diferenciados também vai do gosto aí do seu gosto quatorze reais e 60 centavos e também tem vários tipos de preço olha aí a novidade tá? a escala agora tá fazendo também olha tudo temático aí são os gansos, é, olha, promoção de tigela tamanho G, R$ 9,90, e ela é bem grande, gente, ó, cabe bastante coisa aí na tigela. Uma variedade de promoções em pratos, tá, R$ 5,80, R$ 6,70, para você que tem aí o seu restaurante, pensão. Não importa, gente. Aqui na loja da Escala é um lugar bem indicado para você fazer suas compras. A xícara de chá também aí é em promoção, quatro reais. Lembrando a vocês, caso você chegue na loja, tá, e não tenha mais essas promoções, não se preocupa, porque sempre, sempre eles colocam promoções e você não vai perder a viagem, tá? Basta que você é, analise direitinho, separe direitinho as louças melhores que você encontrar. E lojas de segunda linha são mínimas avarias aparentes, com preços super acessíveis. Muitas pessoas compram e elas gostam bastante também. Olha aí, custando R$ reais a xícara de café, R$ reais xícara de café. E você vai encontrar outros modelos de xícara, conforme eu tenho mostrado aqui no vídeo para vocês. É tudo aqui na loja da escala de segunda linha. Lembrando a vocês que também tem vídeo no canal da loja de primeira linha, que são preços diferentes, preços mais elevados. Porém, as louças, mesmo que você encontre aqui, elas não terão avarias. Então, você vai comprar sem nenhum tipo de defeito. Ela fica bem na rua principal aqui, da, em Porto Ferreira, né, na Avenida João Martins. Aqui você vai encontrar a loja também de primeira linha da loja da Escala. E vamos dar segmento aqui, gente. É, são muitos pratos diferentes. Lembrando que esse vídeo eu uni as duas lojas de segunda linha, tá? Por isso que esse vídeo tá um pouco mais extenso. Se você cansar de assistir ou não puder assistir, dá um pause e retorna assim que for possível, de onde você parou. Olha que interessante aí, gente. Um prato fundo, aqui tá custando. R$18,60, mas tem outros preços, outros modelos, outras estampas. Esse aqui realmente está lindo, é o prato raso, ou melhor, prato de sobremesa R$14,30. R$ 14,30. Agora vem comigo que eu vou mostrar para vocês a parte de baixo da loja, tá? Olha que lindo, gente, faz tempo que eu não Veja esse tipo de prato, R$17,90. Ele é muito lindo, tá retornando agora. É, são linhas antigas, né? Olha que lindo, gente. Muito bonito mesmo. Prato fundo e o prato raso. Tem bastante prato, gente. Eu vou mostrar para vocês pratos é no tema Páscoa. Para você que revende ou você que quer repor algum tipo de prato, R$19,90. Essa é a melhor época para você estar adquirindo, porque, olha, piscou já ano que vem chega e já está aí a Páscoa para você ganhar muito dinheiro. Vem aqui na loja da escala que você vai aproveitar bastante os precinhos, olha, cenoura. Aqui tem dois coelhinhos no centro do prato. Tem vários temas, cores diferenciadas. Paletas de cores tão lindas, R$19,90. Tá? Isso aqui são linhas é, que já foram lançadas, mas eles continuam também fabricando, porque não sai de moda, gente. Prato de Páscoa não sai de moda, R$19,90. E assim, tudo bonito. Esse aqui, inclusive, eu tenho dele. Olha que lindo, para você que gosta aí no tema Jesus Cristo. R$17,90, que é o cordeirinho, e tem lavanda também no fundo do prato, no centro do prato, também fica lindo, né, gente? Muito bacana mesmo. Paletas de cores discretas, para você que não gosta nada tão colorido. Gosta assim, bem sutil. Essa daqui tá lindo, gente. Aqui na loja da escala tem tanto é, pratos com lançamentos, quanto pratos de linhas que já foram lançadas também. Esse aqui você encontra. É os três tipos de pratos, tá? Olha, R$17,90 é o prato raso. Você encontra o prato de sobremesa e também o prato fundo. Mais bols. Tudo isso aqui é bol, tá? Da linha Páscoa. É isso mesmo. Olha que bolzinho lindo. Tá custando aí R$15,90. É bem interessante, estar tá montando uma mesa posta com o bol. R$17,90 para você que vai. Fazer aquela mesa posta, né, de café da manhã, café da tarde. E a linha de Natal também nesse bowl, nesse modelo, também está linda, gente. Para você que curte, para você que ainda quer fazer suas compras na loja da escala dá super tempo. Olha, R$15,90. Tem vários temas também de Natal para você que gosta. Olha, você que está à procura dessa linha, você vai encontrar no tema calçadão de Copacabana, olha que interessante: R$14,90 é o prato raso. Muito bonito. Você pode até também fazer uma composição de um prato na cor preta, que seria o prato de sobremesa. Olha aí: R$17,90 né? esse aqui é o prato raso. E aqui é o prato de sobremesa, tá? Naquela ideia que eu dei para vocês: se não quiser usar prato de sobremesa, no tema você usa um prato da cor preta. Mais pratos de Natal, porque agora, né, a gente? Está se falando bastante do Natal. E é tudo que a gente quer, né? Aquela mesa posta bonita. R$15,90. É prato fundo. Prato fundo continua sendo bastante. Prato raso também do tema Papai Noel, R$14,90. Notem que eu já mostrei para vocês o prato raso, prato fundo, o bowl. Esse aqui também é de uma linha bem antiga, porém, eles continuam fabricando. É isso mesmo, olha, é uma guirlanda cheia de flores, né? As ponceteas também tem uma pinha ali na borda do prato vermelho, bem interessante. Esse aqui são vários pinheiros. Olha que lindo, gente. Bem sutil, né? Bem, bem assim simples, R$17,90 na cor verde. Você vai encontrar essa linha aqui também que tá linda, tá? Tem todo ali um verde na borda do prato, fazendo assim uma diferença muito bacana para você que gosta. Na cor vermelha, prato fundo e o prato raso e o de sobremesa. Esse aqui gente tá lindo. Esse aqui é o prato o prato de sobremesa daquele primeiro que eu te mostrei. Esse aqui, olha que legal a composição. Olha que lindo, gente. Muito simples, porém bonito. Olha que Fofo esse prato aqui de Papai Noel, quatorze reais noventa O prato de sobremesa e tem vários tipos também, como esse aqui que é o prato raso, R$17,90. reais noventa onde você pode também fazer esta composição que é a própria linha, né? Com o prato de sobremesa também tá super lindo. Olha mais pratos aqui temáticos de Natal. Olha que lindo gente. Olha muito bonito mesmo. É tudo simples, porém lembra bastante nessa né, época gostosa que a gente gosta de se reunir com a família. E mais pratinhos aqui da linha do Natal, que é o prato de sobremesa. Olha que fofura, gente! São dois Papai noéis aí no centro do prato, né? Ao redor do prato, melhor dizendo. Olha aí, custando R$ 20,90, que é da linha nova, uma linha de lançamento na loja da escala e tem vários outros outros outras estampas né no mesmo tema que é no tema de natal e saindo um pouquinho aí do tema do natal tem esse prato aqui todo mesclado aí um caramelo com um bege para você que gosta desse tipo de prato na cor toda preta se encontra também vinte reais e noventa centavos são pratos da linha da Aliança, porque eles são parceiros? Eu sempre falo isso aqui no canal. É né? Aliança com a Escala. Você encontra pratos da loja Aliança também na loja da Escala. Isso aqui é uma linha também bem antiga, porém disponível aqui na loja da Scala de segunda linha. São os pratos rasos, pratos de sobremesa, R$ 17,70. Olha aí, mais pratos. Para você que gosta desse tipo de tema no prato, né? São folhagens, também são cores é, bem é, neutras. Aqui tem preto, tem também um cinza, um verde, um bege. Tá bem bacana, tá? Prato de sobremesa, prato raso e também o prato fundo. Esses aqui também, gente, já saíram todos de linha, porém, tem bastante pessoas que procuram eles. Né, Adquiri-los para a revenda, R$17,90. Esse aqui eu acho lindo. Ele é todo em cinza. Você que gosta aí de decorar a mesa com esse tipo de tema, né? Nesse prato maravilhoso, com essa estampa linda. Olha que coisa sutil. Fica bem bacana no inverno. Ó, 17 reais e 90 centavos. ou um o ano todo, né? Você que decide o momento e a hora que vai usar os seus pratos. Olha que legal, gente. A loja é sempre assim, né? Com estoque bem abastecido. Os pratos brancos também disponíveis na loja da Escala. Prato na cor bege, na cor cru. Olha, tem bastante aqui. Olha, vinte reais e 90 centavos, tá? São os tipos de pratos que você encontra aqui na loja da Escala. E para fazer aquela composição junto com os pratos de Páscoa, você vai encontrar também as travessas. Olha que lindo, gente! Esse daqui todo fofo, trinta e Pratos também da mesma linha das travessas, esse aqui custando vinte e E a loja fica assim, cheia, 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 cheia com estoque bem bacana para você não perder a sua viagem aqui em Porto Ferreira. Mais pratos no tema do Natal, olha do Natal. R$ 26,60. Olha que fofo esse prato aqui, todo cheio de detalhes, gente. Essa casinha linda, uma vilinha de Natal. Tá realmente lindo, lindo, lindo. Pra você que gosta, né, de comprar tudo no tema, você vai encontrar na loja da escala. E olha só, gente, Para quem gosta aí de duas cores nos pratos, né, listrados, também ali cheio de é, detalhes, né? Aqui com borboletas R$ 22,50. E aqui tá tudo bem misturado, né, gente. Tem prato aqui com várias estampas diferentes, tudo para você fazer a sua escolha. E lembrando a você, né, gente, se inscreve no meu canal lá, no meu Instagram, melhor dizendo, para vocês é Dicas de Porto Ferreira. E vamos seguindo aqui, porque tem jarras bastante, jarras pequenas, médias, grandes da linha do bambu. É isso mesmo, bule. Olha que coisa mais fofa para você é, montar o seu cantinho do café. Aqui custando R$ 28 reais e alguns centavos. Olha gente, que xícara fofa. Ela é bem diferente, né? Aqui na alça ela tem essa viradinha, custando R$ 5 e ela também está em oferta. Essa xícara de bambu. Tá? Para você que gosta dessa linha do bambu que não sai de moda. Tem várias canecas aqui, olha, não é para sublimação, tá? Para vocês que perguntam, mas ela é linda também. Aqui oferta, bom coração: R$ 9,90. Olha que interessante. Você pode até colocar a comidinha do pet, colocar água, bem legal e bem bacana, diferente. Você pode também usar, né? Numa mesa aposta também. Vai ficar super interessante. Com os alimentos também, olha gente. Olha, mais promoção: caneca fantasma é da linha do Halloween que já passou, mas ficou aí a promoção de R$ 4,90. Bastante bom. Aqui já mostrei para vocês de tomate. Tá lembrando que eu gravei em duas lojas, por isso vocês vão ver algo repetido aí no vídeo. Olha que interessante, gente. Que bule mais lindo, mais fofo. Se quer é o tamanho menor, tá? Você vai encontrar também. Esse modelinho super diferente aqui na loja da Escala. Olha já perceberam esse aqui já tem uma diferença na alça dela, na tampa. Muitas promoções de canecas. Olha R$ 4,50. Esse aqui é uma manteigueira, olha que fofa, gente, muito fofa a manteigueira, R$ centavos, Isso aqui é bem interessante para você que gosta de montar bandeja posta, vai ficar lindo um cantinho de café. Aqui na versão branca, olha com tampa, muito interessante, gente. Bem bonita. E quando aparece aqui na loja, R$14,90 é bom você aproveitar a promoção. R$7,60 é o porta-ovo também. E a novidade aqui, gente, olha que lindo esse porta panetone ela vem com a tampa, vem com o prato também. Olha, muito bacana! Você quer saber o preço, né? Eu lembro, gente, que o prato estava custando 10 reais e a cúpula, né? Que é a tampa dela também estava custando 10 reais, tá? Aqui é um mini Petifour E aqui são o mini bowls. Isso aqui, gente, bastante gente pergunta até hoje. Que ama 5,50 centavos para você colocar petisco, ou seja, patê, né? Para você servir petiscos, colocando um patezinho e colocando na travessa. Aqui também porta-guardanapo, olha que lindo! Na cor branca e a loja tá assim, gente. Eu espero muito que vocês estejam gostando do vídeo. Não esquece de dar aquele like que ajuda aqui no canal na divulgação. Tá? lá no meu Instagram eu sou Dicas de Porto Ferreira isso mesmo e já comenta aí o seu nome e de onde você tá assistindo esse vídeo e vai ter muitos outros vídeos gente tem bastante vídeo aqui no canal que eu vou postar e não terminou não vamos acompanhando aí para finalizar esse vídeo em grande estilo porque tem muitas novidades aqui na loja inclusive comenta aí se você já veio na cidade de Porto Ferreira por minha indicação e o que que você achou? Seja sincero. Se você aproveitou a oportunidade, se você não aproveitou, olha aqui uma novidade também, olha um prato todo na cor azul escuro e com uma árvore de Natal no centro do prato, que é da linha Nova, linha da Páscoa, na versão na cor branca também com douradinho. Super clean, gente. Muito bacana. Outros pratos também. Esse daqui ele já tem essa linha, né? Com uma linha mais antiga. Mas também tem aqui na loja para você estar adquirindo. Para você que quer também repor. Não tem problema. Você vai encontrar tudo isso aqui na loja da escala de segunda linha. Olha que interessante esse aqui, gente. Muito bacana, muito bonito. R$ 48,90. Mas é um suplar. Isso aqui também é um suplar, tá? Tudo aí temático para você que gosta, para você que ama pratos, louças, inclusive muitas pessoas conheceram a cidade de Porto, Porto Ferreira através dos meus vídeos. E se você foi uma dessas pessoas, comenta aí. Comenta também se você abriu um negócio, se você revendeu. Então, deixa aí o seu comentário que eu vou gostar de saber, tá? Olha, R$10,90 são suplás. Isso mesmo, gente, suplá para você colocar para servir como apoio do seu prato, né? Para proteger o tampo da sua mesa, é bem interessante. Em outras estampas e cores também, tudo isso diferenciado aqui na loja da Escala. No tema também do Minimal Print. Esse aqui, gente, tá lindo, que é a peômia. Você vai encontrar também essa travessa. Lembra que eu falei para vocês do porta petisco? que são os leguminhos é essa travessa aqui que usa mas tem vários modelos de travessas para você estar escolhendo também olha essa daqui é um modelo novo também tá muito legal dezesseis reais e trinta centavos outra petisqueira bem interessante aí ela tem ali o lugar no centro para que você possa estar colocando o alimento que você deseja e ao redor também custando R$ 28,30 na cor verde e também na branca. Aqui são vários modelos de travessas e cores também diferenciadas, olha, R$ 36,30 e, e tem aquela que é um kiwi, né, gente? Olha só que interessante, toda a temática aí para você que gosta, né, de brincar com as formas cores estampas também aqui olha que interessante da linha do fundo do mar ao mare e suplar é o que não falta aqui na loja da escala porque eu tenho vários tipos de estampas diferentes para você escolher fazendo aí a composição esse aqui tá custando 25 reais e alguns centavos olha só gente então assim sempre tá cheia a loja né com estoque cheio vários tipos de pratos também olha Prato fundo como esse aqui, ó, seis reais. Então, assim, o preço, gente, vai variar bastante. Tanto tem pratos com valor acessíveis, com pratos também com valores mais elevados. Aqui é prato de risoto, e prato de risoto também varia bastante. Olha só, esse aqui é do peixe, bem no centro do prato, aquele prato todo branco. Um detalhezinho ali com algas, R$17,90 da linha do fundo do mar. Olha que travessinha mais fofa, né? Da linha do Pig, para você que gosta. Tudo temático da linha do Pig, tem também nessa cor. E as canecas, olha a caneca aí, gente, custando R$16,00. Tem bastante cores também para você escolher: rosa, verde. Quero agradecer a você que ficou aqui no canal assistindo todos os meus vídeos, inclusive este. Se gostou, curte. Também ative as notificações para não perder os vídeos. Se inscreve no canal se não for inscrito. Me segue no meu Instagram Dicas de Porto Ferreira. Um beijo no coração. Fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!